Hoje, dia 27 de novembro, segunda-feira, chegou a lua cheia. A lua cheia acontece no grau 4 de Gêmeos e o sol estará no signo oposto, no grau 4 de Sagitário. Vale a pena a gente observar, marcar no mapa da gente. Quem conhece o próprio mapa, vai lá e marca. Quem não conhece, pode entrar no meu site, marciamatos.com, e calcular gratuitamente o seu mapa natal. Aí você vê lá onde é que está Sagitário no seu mapa natal, tem lá as legendas, você vai achar facilzinho como é que está Sagitário, onde é que está Gêmeos, e observe em que casa, ou que ponto, ou que planeta que esse grau pegou. É ali que você vai ter essa área, esse assunto iluminado e possivelmente sujeito generosamente a lhe oferecer colheitas de frutos mais interessantes. Que é sempre a lua cheia. A lua cheia tem a ver com esse ponto máximo, ponto de culminância, ponto de colheita. Então vamos lá. Como eu falei, a lua cheia é um ponto de culminância. Tudo que se apresentar aqui, acontecer aqui, vai estar no seu ponto máximo. E o que conseguimos alcançar aqui, a hora de colher é agora. Agora que rolou. A partir desse ponto, não adianta continuar correndo atrás, sabe? Batendo pique, batendo pernas e braços dentro de água. Não adianta. Já começa aquele clima de fim de festa. Não rende muito mais. O que rolou até aqui, rolou. O que não rolou, vai deixar para a próxima festa, que recomeça na lua nova no dia 12 de dezembro. Portanto, a hora de aproveitar e colher o que frutificou é agora. Não espera também não e não deixa para depois. O mapa da lunação, né, da lua cheia, também estampa como serão os próximos 15 dias até o início do novo ciclo, como eu falei, na lua nova no dia 12 de dezembro. Então, quais serão os destaques da quinzena? Antes de mais nada, Marte está em Sagitário, participando, né, colado no grau dessa lua cheia, encostado no Sol e fazendo aqui a oposição à Lua. Portanto, o que está assinalado aqui é um período de correria. Veremos as pessoas com pressa, com pouca paciência para espera e mais irritadiças do que o normal. Parece que vamos tirar o pai da forca, como diria o meu bisavó, eu nunca mais ouvi essa expressão, mas quando eu era criança, eu me lembro que meus avós, meus bisavós me diziam: menina, para que correr assim? Vai tirar o pai da forca? Eu nunca mais ouvi isso, mas é uma boa expressão. Ou, outra expressão que caberia aqui, parece que o mundo vai acabar amanhã. Isso que é o efeito Marte, sabe? Parece que tudo ganha uma impressão de urgência, de imediato, de agora, de correr para cobrir o prejuízo daquilo que a gente não fez. É o efeito do final do ano, quando aceleramos o compasso para concluir, finalizar o que não fizemos, de repente, o ano inteirinho. Aí a gente resolve fazer tudo agora. Exame de saúde, dentista, troca de carro, obra na casa, né? Como se o mundo fosse acabar. Não, é só o ano que está acabando, não é o mundo, não. Outro efeito desse ciclo deve ser mais calor, né? O efeito Marte, né? Companheiro indissolúvel dessa lua cheia, pode gerar temperaturas mais elevadas. Também, infelizmente, esse Marte colado aqui no grau da lua cheia é um forte indício de que o espírito de guerra, ataques, rivalidade, hostilidade, né? Essa coisa de jogar bomba, não desanimou. Impressionante o fôlego que as pessoas têm para a guerra. Impressionante. Não arrefeceu esse espírito. Então evite você suas próprias guerras e vigie sua faixa de gás, a sua, para não ser atraído para a zona de batalha, para batalhas sem fim. Mas com certeza, um ponto legal, não teremos preguiça para fazer nada. E não teremos preguiça de dar conta de tudo que nos dispusermos a fazer. Aqui a bola rola no campo e no pé dos jogadores o tempo todo, sem parar. O jogo é dinâmico. Bote a sua bola no campo.
Mercúrio e Netuno se encontram em posição privilegiada de destaque no mapa dessa lua cheia. Portanto, seus efeitos serão duplicados pelo fato de estar na lua cheia, pelo fato de estar em posição angular e prazo estendido até a próxima lua nova no dia 12. Eu comentei os efeitos desse ciclo Mercúrio-Netuno no vídeo de ontem. Volta lá e assiste o vídeo de ontem para saber os efeitos dessa passagem de Mercúrio-Netuno, que vai se estender por um período grandinho, em uns 15 dias. Tem mais um probleminha, que é uma problematização no mapa dessa lua cheia. Vênus no signo de Libra, encostadinha no nó do sul, ou cauda do dragão, como alguns chamam, nó do sul, na casa 11 do mapa da lua cheia. Aqui o alerta vai para os dinheiros que saem assim, a rodo, saem mais do que entram, inclusive com o risco de esvaziar a reservinha, o que você conseguiu guardar ao longo do ano, né? Esvaziar o que conseguimos juntar. Porque isso é um efeito de Vênus no Norte Sul. O dinheiro sai com uma facilidade. Se for reunir grupos, amigos, para confraternização, mesmo para as festas de final de ano, na sua casa, você que vai dar a ceia de Natal na sua casa, etc., certifique-se de que a conta seja compartilhada, distribuída. Cada um leva alguma coisa, cada um paga alguma coisa, para não pesar para um só. Ok? E outra dica que fica aqui registrada, gastaríamos bem mais com o que nos agrada, nos embeleza e nos dá prazer. Meio sem limite, assim, sem fazer conta. Agora, para saber como é que essa confusão de Mercúrio e Netuno pode afetar o seu signo, em que área, né, que você pode ser prejudicado por uma má avaliação, um mau raciocínio, uma má informação, você consulte o horóscopo para os 12 signos. Esse é um conteúdo exclusivo para membros. Aí você vai saber direitinho como é que, para o seu signo, você pode estar sendo levado a conclusões, pensamentos equivocados. No meu caso, essa quadratura Mercúrio-Netuno vai pegar a minha casa 3 e 6. Então, no meu caso, eu tenho que tomar muito cuidado com detalhar direitinho os serviços para as pessoas que eu for contratar, algum trabalho, algum serviço. Se eu não deixar bem claro o que está sendo pedido, demandado, a pessoa vai entender errado e fazer errado. Não pode deixar por conta do entendimento do outro. Eu vou ter que explicar tudo direitinho, fazer listinha e verificar se o trabalho contratado foi realmente aquilo que foi combinado. E para você, como é que será para o seu signo?